Gente, como deu pra perceber, eu tô no Roblox. Como deu pra perceber, eu tô no Roblox, né, gente? Porque aqui tem mais Nightbot. Lá no The Mod não tinha Nightbot demais. Só tinha o Enter e o mundo do Demo. O cara lá que fez o Sassipa. O Obunga. Hello, my name is you. E o emoji lá, aquele emoji lá que eu mostrei com o negócio lá do Cleitinho. E o Smile Dog. Aqui tem Minecraft Bot. Aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, ó. Tem muito mais Nightbot. Eles estão vindo? Sei lá, velho. Tá, agora eles estão vindo. Eu não posso correr mais rápido que ele. Corre, véi. Corre, se eu morrer o vídeo acaba. A única coisa que vocês sabem...